São só gurias. Os gurias nem viram que nós estávamos aqui. Estão com uma cara de furioso. Faz dias que estão assim mesmo. Dão voltas e voltas. Eu daria um dente para saber o que é. Perceberam que o Santinho está com eles? Isso não é bom. Esse guri é todo metido a saber tudo. Ah, pode parar, né, Dália? Todos eles estão mancando de certinho. Até lá, na escola, eles estão sempre grudados. E nem se misturam com os outros. E o que é pior, Dedé? Nem futebol estão jogando mais. Vocês não entendem nada de homem. Nós temos que descobrir o que eles andam tramando. Mas para isso, temos que bolar um plano. Um plano para sacar tudo. Tá legal. De agora em diante, vamos grudar no pé deles como chiclete em chinelo. É, nós temos que ter muito cuidado. Eles não podem nem de longe perceber nada. Isso vai dar tudo errado. Mirna! Bebê! Você tem que fazer isso fora de casa! Vamos, sozinho de uma vez! Que saco! A pior coisa é ter uma mãe campeira. Mãe só serve pra isso. Pra torrar o saco dos filhos. Vamos de uma vez! Parem de papo furado! Vão logo. Só não esqueçam do nosso plano. Operação Chiclé. Tá legal. Tá legal. Por favor, Bárbara, o que nunca passou pela minha cabeça foi interferir no relacionamento especial que há entre tu e o Juliano. Isso tá fora de cogitação. O que eu me refiro é minha relação com o Juliano. Faz tempo que nós namoramos. É. Isso mesmo, namoramos. Eu e Juliano pertencemos às famílias mais ricas deste país. E Bárbara, tu sabe muito bem o que as pessoas falam por aí. Ah, não que eu dê importância a isso, mas falo. Minha querida, se vamos dar importância a tudo que os outros falam, o que deixaríamos para o que comentam de ti? Isso é outra coisa. O Juliano e eu somos de famílias diferentes. Muito diferentes. E Bárbara, tu é irmã do Juliano. E o que todos falam é que tu não deixa nenhuma mulher se aproximar do teu irmão. Mas isso é uma infâmia. Eu só quero o bem do Juliano. Eu sei. Ele é muito jovem. Eu sei. Eu sei disso. Mas o comentário é outro. As pessoas não entendem. Este tipo de relacionamento é esquisito que há entre vocês dois. Ah, mas eu não me importo com nada. Não ligo pra isso. Mas eles falam. Bárbara, para acabar de uma vez por todas com esse falatório todo, o melhor que temos a fazer é marcar o mais breve possível o nosso casamento. Isso vai ser melhor para todos, entendeu? Quem sabe o que vai ser melhor pro Juliano? Sou eu e ele. Ninguém mais. Eu não vou permitir, em hipótese alguma, que ele sofra com nada. Agora, se ele vai ou não casar contigo, isso quem decide é o Juliano e eu. Está claro? Claríssimo. Eu vou falar com ele também. Agora, tem uma coisa. Não te mete no meu caminho. Que eu não me meto no teu.
Nós ainda poderemos ser grandes amigas. Eu sou uma pessoa muito compreensiva. Essa vai ser uma guerra muito dura para nós duas. Mas cuidado, Fernanda. Não me subestime. Com licença, dona Bárbara. O seu Juliano está chegando em casa. Ai, que bom. Era o que eu estava esperando. Maninha, olha o que eu trouxe. Ai, que flores lindas, meu amor. Ai, como sempre. Tão atencioso comigo. Moça Fernanda, essas flores eram... Para mim. Obrigada, meu amor. Com certeza, essas flores vão facilitar muito o que temos para decidir. Obrigada, Juliana. Eu sei que sempre te lembras de mim. Essas flores são muito bonitas. E com certeza farão muito bem para Fernanda. Agradecemos a nossos enemigos, porque cuanto más piedras colocaron en nuestro camino, más grande fue nuestra fuerza, mayor nuestro trabajo, más claras nuestras convicciones. Eran tan mediocres que no se daban cuenta que con eso nos estaban apoyando. Mas agradecemos a todo el pueblo gaúcho. De aquí para frente, hemos feito realidad el objetivo de crear desto tu trabajo artístico una fuente de trabajo para artistas y para técnicos de nuestro estado. Ahora podemos olhar el futuro con tranquilidad y con seguridad.